Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Gudu. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo meu aqui do canal. Se você ainda não é inscrito e se você está vendo esse vídeo por outra mídia social, inscreva-se lá no youtube.com/guduoficial e também curta minha página no facebook.com/guduoficial, galera. Bom, pessoal, hoje vou estar falando aqui um pouco de Star Citizen, tá? O que é o jogo, qual que é a proposta, como que tá o andamento, certo? Vou dar uma compilada assim para aquelas pessoas que querem iniciar e que não fazem a mínima ideia do que será o jogo e de como funcionará, certo? Vocês estão vendo aí no fundo as imagens do game, porque realmente, cara, as imagens do game são essas mesmas, tá? Então não tem muito o que ficar... Diante falando, pô, Gudu, será que vai ser um jogo bom? Será que não vai? Será que vai ter o gráfico pesadíssimo? Será que não? E por aí vai, tá? Mas, o que eu posso falar pra vocês? Galera, realmente, a proposta do jogo é uma proposta nova. O Star Citizen, o que ele é? Ele é um jogo de simulação no espaço, galera, tá? Mas algumas pessoas podem pensar assim, ah, mas é só mais um jogo de simulação ou mais um simulador. Bom, quanto a ser simulador ou quanto a ser uma simulação, galera, depende muito da definição que tem pra vocês aí sobre o que é simulação, o que é um simulador, etc. Até porque dentro do próprio jogo existem alguns modos, tá? Tanto o FPS quanto o modo de pilotagem, que realmente são simuladores para pilotar na nave. Porque o jogo vai ser separado em alguns modos, tá? Mas isso eu vou estar falando mais pra frente, já lhe adianto que vai ter um modo só de FPS, vai ter um modo só de nave, vai ter um modo de campanha, tá? E também, como o foco do jogo é ser um MMO, vai ter sim um modo principal que vai ser o MMO. Só que no MMO tudo pode acontecer, então é gratificante você ter até um modo de treino, tá? Contra pessoas e esse modo de treino também contra a inteligência artificial do próprio jogo, o que eu achei muito legal assim, porque simplesmente vai ajudar os jogadores a evitar de morrer no modo do mundo, né, da PU, né, no caso do universo correto para jogar, tá? Enquanto vocês acompanham aí no fundo aí a gameplay de fato do jogo e o jogo graficamente falando, cara, porque cara é muito foda, sério, é muito foda o gráfico desse jogo, cara. Ele começou a ser desenvolvido em 2013, tá? Com uma startup por Chris Roberts. Se você chegar e colocar no Google aí, Chris Roberts, eu vou deixar o link na descrição desse vídeo aí também. Você vai encontrar que está escrito assim, Chris Roberts, Roberts Industries Space, ou Chris ou Roberts Space Industries, né? Que seria indústria espacial. O que, que foi a ideia dele e o diferencial para Star Citizen, galera? Bom, a proposta do Star Citizen, que nem eu tinha comentado para vocês, é realmente fazer o que, por exemplo, Battlefield 4, Battlefield 1 fizeram com o tema de guerra. Você deixar o mais real possível, né, os elementos e a proporção dentro do próprio gameplay, tá, de um jogo, só que com a temática de espaço. Tá? Então assim, todas as mecânicas, todo o desenvolvimento, todos os detalhes com relação ao desenvolvimento de Star Citizen, galera, que começou com uma ideia de um startup, tá? Um Kickstarter lá naquele site que todo mundo conhece, que se eu não me engano é o Kickstarter.com, com essa ideia e começou a arrecadar dinheiro das pessoas, né? E em troca desse dinheiro, né? Desse crowdfunder, né? Ou seja, as pessoas darem dinheiro, os colaboradores e começarem a ajudar a pagar o jogo, eles começaram a vender ou a pré-vender naves dentro do jogo, entendeu? Porque você pensa assim, ah cara, é um jogo que eu vou ficar só dentro da nave? Não, isso eu vou estar explicando mais à frente. Mas, para começar a vender os pacotes do game, o que, que o Chris Roberts pensou? Bom, eu tenho que dar alguma coisa para as pessoas, não só vender o jogo em troca de nada, né? Então realmente eles começaram a desenvolver e eles já tinham algumas naves desenhadas, tá? E eles começaram a fazer essa venda de naves e também de outros requisitos para estar dando como se fosse um bônus para dentro do jogo, entendeu? Então o jogo
passou por dois alfa e ainda está em alfa, está em desenvolvimento. E a galera começou a ver que o jogo começou a tomar uma proporção com base nessa proposta de surrealismo ou de realismo dentro do mundo virtual. O que me lembra muito, para quem assistiu aquele anime Sword Art Online, né, que até vai ter vários sistemas de penalidade, de morte, vai ter profissões, vão ter muitas coisas legais e bacanas, até como destruição de próprio componente de nave. Algumas pessoas estão falando que vai ser um The Sims, porque você vai precisar equipar teu personagem com roupa espacial, com roupa comum, vai precisar comprar arma pro teu personagem para ele não ficar a Deus dará, e você vai conseguir tanto ser um piloto de nave como um piloto para nave de combate, para nave de transporte, para nave de exploração. Então o jogo é muito interessante porque você não fica preso como alguns jogos aí, né, que você só fica dentro da nave e você só faz exploração, ou você só fica dentro da nave e só faz PVP, entendeu? Então tem essa dinâmica, essa proposta muito legal. Eu achei assim muito incrível, tá? O gráfico, ele é desenvolvido na engine Cry, né? Até tipo Cry Engine, que é a mesma engine que foi feito Far Cry. Então, se você quer saber se o jogo vai ser pesado, se vai ser bem otimizado, mal otimizado, ou qual é a riqueza de detalhes assim, eu peço que vocês procurem mais jogos que foi feito na Cry Engine, ou seja, CRY Engine, né? É bem tranquilo aí para você estar verificando. Ela é uma engine que possibilita a tecnologia atual a estar fazendo muitos detalhes, e porém ela é um pouco pesada porque infelizmente ela está mal otimizada, tá? Vocês conseguem acompanhar até a questão do FPS com o benchmark no canto superior direito desse vídeo, certo? Vocês conseguem acompanhar lá que em certos momentos o FPS cai para 25, para 30 e sobe para 100 também, para 90, para 80 e tudo mais. A riqueza de detalhe, eu tenho acompanhado vários vídeos no canal Star Citizen, que eu vou deixar linkado na descrição desse vídeo aqui também para vocês olharem como que está sendo o desenvolvimento do projeto, tá? Que já está aí 3 anos. Então o jogo está entregando sempre algumas atualizações de 6 em 6 meses. Porém, o Chris Roberts, ele tem um problema com esses prazos até para cumprir. Então ele meio que não consegue lançar, ou ele não lança até de propósito, essa questão de prazo para os pacotes, ou para quando que vai ser a próxima atualização, justamente porque ele não consegue fazer as equipes cumprirem. Mas o jogo está muito bem feito, cara, está muito bem. A física do jogo, assim, é claro que falta algumas coisas, como por exemplo você conseguir interagir com o ambiente, sei lá, movimentar uma pedra, explodir uma pedra, destruir uma árvore, quebrar uma construção, tá? Então acho que até isso pode ser implementado em futuras atualizações, certo? Mas eu gostaria de falar realmente que o jogo tem essa proposta, essa mecânica. Vão ter profissões dentro do jogo, como o próprio pirataria, tem aí clãs ou guildas ou simplesmente corporações, né, que é o nome das guildas que foi dado para a questão aqui das guildas, né, dos clãs aqui dentro do Star Citizen. Com alguns detalhes realmente faltando, que eu achei assim o jogo muito dinâmico, que seria algumas pegadas, a proporção, o relevo, o baixo relevo com relação aos terrenos, tá? Então são muitas coisas a serem implementadas, é tudo bem calculado para não fugir muito, e realmente o jogo ele tem alguns bugs, e vamos ver aí depois que for lançado. A proposta do jogo é para ser lançado em 2018, tá? Porque ele já está aí há 3 anos, então um jogo com 5 anos de desenvolvimento, cara, acho que já é um tamanho bem legal. Só que vale lembrar que em comparação, por exemplo, com o Diablo 3, que levou 10 anos de desenvolvimento, né? Então fica mais ou menos isso. Na descrição do vídeo também vou deixar, se vocês quiserem comprar o jogo ou saber como é que funciona, e também mais informações assim com o pessoal que é veterano lá da Arca, né, que é a corporação que eu estou fazendo parte no momento. Eu vou deixar tudo o link na descrição do vídeo, vou deixar o TS do pessoal. Se vocês tiverem alguma dúvida e quiserem comprar o jogo, porque no momento que eu estou fazendo esse vídeo aqui, o jogo ele está pago, tá? Porque a gente é testador alfa. E digamos assim, a gente compra o jogo, o pacote, e o jogo, eu tenho vídeo no canal sobre isso, tá?
foi acho que o segundo vídeo que eu fiz de Star Citizen, que mostra como que você faz para estar adquirindo o pacote e o que, que vem nesse pacote. Porque, por exemplo, não adianta você comprar o jogo e para ajudar a desenvolver o jogo e simplesmente você não ter algum equipamento dentro do jogo, sabe? Tipo, aí é complicado, né? Você fica lá pelado, pô, vou ter que juntar dinheiro dentro do jogo para comprar nave ou para alugar nave, etc. Mas isso eu vou estar falando mais pra frente. Também, o jogo, quando for lançado, para quem já comprou, eu já vou adiantando aí que não vai perder o que você pagou em dólares e tudo mais. Você não vai perder tua nave nem nada. E provavelmente volta em créditos até para você comprar aquilo que você já tinha. Os preços, a princípio, não serão alterados tão bruscamente. E o jogo, galera, o que mais me atraiu assim é que eu não vi pay to win no jogo. É óbvio que tem lá para você comprar créditos, até porque o jogo tá em desenvolvimento e eles precisam ganhar uma graninha, né? Mas eu não vi assim algo tão absurdo daquilo que você não consiga obter dentro do jogo, ou o próprio UEC, que é o dinheiro que você vai gastar quando o jogo for lançado e você já tá ganhando esses créditos, e você consegue pegar e juntar esses créditos fazendo missões dentro do jogo, tá? Então eu não vi uma dinâmica assim, tipo, de o jogo é pay to win. Não, muito pelo contrário, tudo que tem na loja para vender, para você quiser gastar em dólares mesmo, tem dentro do jogo, cara. Então era tudo que eu, que você aí, que mais jogadores old school queriam, que você conseguisse um jogo de habilidade, porque realmente para pilotar nave, para jogar FPS igual o BF4 ali, ou o BF1, você vai precisar ter uma habilidade, uma certa agilidade, tá, nos comandos, no teclado e mouse, ou no controle, depende daquilo que você for jogar, né, emulador de controle e tudo mais, né, até para dirigir, para pilotar um carro, um avião, ou um avião, uma nave, mas eu vou chamar assim de avião, mas enfim, você vai precisar. E, cara, não adianta o cara só ter uma nave muito forte se o cara não saber pilotar ela, entendeu? Então, e também você vai conseguir juntar os créditos dentro do jogo, o dinheiro dentro do próprio jogo, e você vai conseguir pegar esse dinheiro e comprar uma nave, cara. Sendo que vai demorar um pouco, é óbvio, né? E vão ter missões repetitivas, assim, pra você conseguir juntar essa grana, entendeu? Então, o que acontece? Você pode competir com quem tá com Casher? Sim. Porque tudo aquilo que o Casher comprar vai estar disponível dentro do jogo. Tirando, é claro, camisetas, canecas, molduras, né? Outros brindes do shopping que são coisas externas ao jogo. Mas tudo que tá na loja, que eu achei muito foda, cara, é que tudo que tá dentro da loja, você consegue comprar dentro do jogo. Então, assim, o cara, né? E outras coisas também que estão dentro da loja, às vezes ficam disponíveis só por aquele determinado período. E provavelmente dentro do jogo vai ficar tipo pra sempre, entendeu? Então, pra fazer as pessoas jogarem o jogo, juntar dinheiro, fazer um sistema balanceado de economia. A única desvantagem um pouco que eu meio que percebi é que, assim, o servidor, pra quem joga no Brasil, o jogo tá sendo mais propriamente pro pessoal da Europa, ali a Alemanha, a França, tá? E também pro pessoal ali na América do Norte, no caso ali os Estados Unidos, porque os servidores a princípio estarão na América, tá? América do Norte. Então, com referência a lag ou a um delay, a um ping muito alto para nós brasileiros, infelizmente a gente vai acabar sentindo sim. Se isso vai atrapalhar na questão do PVP, o que vai ser um pouco mais complexo a questão, né? Porque como você, eu vou falar isso em outros vídeos, referente como você vai morrer e vai perder muita coisa, como reputação, como dinheiro, como tua própria nave, provavelmente, dependendo do tipo de dano que você levar dentro do jogo, o que não vejo como uma desvantagem, mas eu vejo que não vai ter aquela zoeira da galera se matando à toa, entendeu? Ou daquele pessoal querendo comprar briga. É óbvio que vai ter o pessoal do caixão lá, né? Da caveira, caixão, etc, né? Que tinha no Sword Art Online, que só vivem pra fazer confusão e querer roubar as pessoas. Mas vai ter muita pessoa de bem que vai querer ajudar os outros, vão querer, digamos, viver dentro do jogo, fazer missão de exploração, conseguir fazer as batalhas. Também vão ter pequenos torneios, tanto de FPS quanto de luta com as naves no espaço e tudo mais, com os times para batalhar. Não vai ser um sistema assim, vamos roubar a bandeira. Não, provavelmente assim, o pessoal vai ter que defender algum planeta ou algum centro de controle, algum radar. Então, eventos do próprio jogo que vão estimular um pouco a questão do PVP e... cara, o jogo vai ser com base
nisso, de reputação, ou seja, vai ter um rank e tudo mais, então, para ser um jogo mais competitivo, e tem gente que vai querer jogar só por jogar com os amigos e tudo mais. Além de que você vai precisar entrar numa corporação, não dá para jogar sozinho o game, cara, infelizmente. E é um jogo voltado a mais para quem quer seriedade. Você quer um jogo sério, quer que pessoas mais responsáveis jogando Star Citizen, tá? A outra coisa que eu achei um pouco de desvantagem também é que, assim, o jogo, como ele tá mal otimizado, cai muito o FPS em algumas cidades, em alguns planetas. Você não consegue. Para quem é iniciante, assim, tá começando sozinho, é bem difícil mesmo, tá? Então, isso pode desagradar um pouco, certo? Quem, tipo, fala, ah, vou pagar o jogo, vou ficar me ferrando aqui, não gostei porque o jogo é muito difícil. Mas nada que você entrar numa corporação, eu vou deixar aqui o TS do pessoal, e também vou deixar o link para comprar o jogo aí, você já começar e já ganhar 5 mil de créditos do jogo, tá? Eu digo para você aguardar esses créditos um pouco aí, fazendo uma poupança, porque tudo que tem dentro do jogo para você testar agora no Alpha, até ser lançado em 2018. Se você está vendo esse vídeo muito para frente, tudo bem, mas guarde os créditos até você achar algo que realmente compensa gastar os teus UEC, tá? Acho que apenas é isso, ó, de questão de desvantagens, assim, que tipo o jogo dá crash, o FPS fica baixo, o jogo realmente como está em desenvolvimento ele está mal otimizado, vou falar um pouco das vantagens, tá? Além de não ser um jogo da zoeira, ser um jogo muito mais sério, cara, isso é bem bacana, é bem legal e é bem interessante. Porque você já procura, já achou meu vídeo aqui, tem interesse, cara, usa o link que eu vou deixar na descrição para criar tua conta no site. Usa o TS, que eu vou deixar aqui também na descrição para entrar na corporação Arca aí e fazer parte, do jogo, já pegar aqui as manhas e tudo mais. O pessoal tem lá. Uma responsabilidade maior, né, que eu vejo como uma grande vantagem mesmo, se você tem interesse, se você quer ajuda. Outra coisa também, você vai precisar ali de uma placa de vídeo, cara, não tão forte, uma 750 Ti e as especificações. Eu vou deixar um link também na descrição desse vídeo para as especificações que o jogo recomenda. Claro, eu estou usando aqui um i7 e uma GTX 1070 para jogar, então acabei fazendo um investimento um pouquinho melhor. Claro, para rodar em Full HD, como o BF4, provavelmente graficamente falando, vai ser o mesmo nível, entendeu? De BF1, o mesmo nível de BF4, tá? Então não se preocupe com isso, ah, meu, eu não vou poder rodar, ah, será que vai rodar aqui, etc, etc. Então o que que eu deixo ali? Na média, galera, uma GTX 750 já é para ficar funcional. E se vai rodar no i3, provavelmente vai rodar no i3, só que com a qualidade gráfica baixa, entendeu? Então não se preocupe. Ah, vai rodar no FX6300? De novo, pessoal, vai rodar, só que na qualidade mais baixa. Se você realmente, igual os outros jogos, quer aproveitar tudo no full, tudo no alto, tudo no ultra, com FPS ali em 60, cara, você vai ter que realmente fazer um investimento um pouquinho mais pesado. Colocar um i5 aí, 6700, eu não sei a nomenclatura, ou 46, 50K, tá? Um i5 aí com 3.0, 3.5 de clock. E uma placa de vídeo aí que seja de 2 GB, 128 bits e tudo mais, né? Que se ele uma 1070, tá? Compatível, uma 1050 Ti ou uma 1050 normal. Essa seria a configuração. Ah, mas uma 980, uma 950. Cara, tá o ideal, entendeu? Só que assim, eu não posso garantir para vocês que vai funcionar tudo no Ultra, beleza? Então, esse seria também algo a se pensar assim sobre a vantagem do game. Tá. E futuramente eu vou trazer também assim mais vídeos de próprio gameplay meu. E se vocês tiverem alguma dúvida, alguma coisa assim, com relação ao jogo, que vocês não acharam em alguns outros canais, porque tem bastante informação pela internet. O jogo também está em inglês. Uma outra vantagem é que eles escutam muito a comunidade no fórum lá do Robert X Space Industries. Então tem o um site, né, que vou deixar na descrição. Então no fórum é tudo em inglês. Então assim, você realmente vai precisar saber assim o inglês para jogo, aquele inglês técnico assim para jogar, e vai ir traduzindo, então não tem estresse. Se o jogo vai vir como português BR futuramente, galera, eu não posso dizer muito assim, ah, o jogo não vai vir, o jogo vai vir e etc. O que eu posso dizer para vocês é que tem grandes chances, porque eles escutam muito a comunidade. Então,
Eu gostei muito da proposta do jogo ser um simulador, de ser algo que você vai morrer, que você vai ter percas, como tinha entre essas no Tibia, que você tem a dificuldade de manobrar tanto no FPS, quanto na missão da campanha, quanto dentro da nave, e que você só não fica atrofiado, ah, vou ficar hoje só no PVP, ah, hoje eu vou ficar só explorando, então hoje eu vou ficar fazendo só comércio, vou ter muitas coisas a serem feitas, tá? Então acho que era isso. É, se vocês gostaram do gráfico do jogo aí que ficou no fundo da tela o tempo inteiro, vocês digam aí o que vocês acharam. Se vocês tiverem mais alguma dúvida aí, eu farei outros vídeos respondendo isso. Mas Star Citizen está aí com uma nova proposta, né? Então a gente já teve época de jogo de zumbi, a gente já teve época de jogo de guerra, a gente já teve época de jogo de corrida e daqui 2 anos você chegará aí ao mercado jogos com a proposta de missão no espaço. Até se você é fã de Star Trek, se você é fã de Star Wars, tem, é óbvio, o jogo de Star Wars, né? Aí é o gameplay online e tudo mais, pro pessoal jogar e ver como é que é. Mas agora um pouco de comparação, assim. Também tem ali o No Man's Sky e o outro jogo ali que eu esqueci o nome agora, que competem no mesmo ramo, assim, se eu poderia dizer. Não competem, mas comparado assim, né? Que tem alguns jogos que é no espaço assim, só que eles não simulam tão bem. Por exemplo, No Man's Sky, pelo que eu observei, o gráfico é mais pro desenho animado, tá? É mais uma pintura que parece meio com uma aquarela. E você consegue sair da nave com o teu personagem. Eu não vi terceira pessoa ali, só vi primeira pessoa no, na questão de interatividade no No Man's Sky. Não sei se eles vão aprimorar, não. Perguntei mais comparativos. Então achei que é muito assim, você entra na nave, chega no planeta, explora, faz coleta, atualiza seus itens, sua arma, seu propulsor, vai melhorando o seu material, que é meio que básico assim, e parte para outro planeta e fica fazendo isso, entendeu? Não que talvez isso não tenha no Star Citizen, tá? Hoje em dia e futuramente. Que ah, o que que você tem que fazer? Cara, você vai ter que ir lá coletar o material para conseguir equipamento melhor, uma arma melhor, fazer dinheiro para fazer upgrade de tamanho na sua arma e tudo mais ali. O que pode depois falar, ah, cara, depois que eu deixei tudo fodão, o que eu vou fazer? Bom, vou fazer uma escolta, vou fazer uma exploração, vou ir para outra coisa, vou ver se tem alguma missão de guilda, no caso de corporação, etc, etc. Ou vou procurar ensinar os outros pessoas, vou aprimorar meu modo de pilotagem para ficar um piloto mais hardcore, etc, etc. Tá? Coisa que não tem multiplayer no Man's Sky, pelo que eu vi ali. É mais standalone, você joga meio que sozinho, single player lá, e pronto. Agora no Explosion lá tem outro jogo também, que é chamado, que é comparado, tá, com o Star Citizen, que eu esqueci o nome agora. Que é o Explosion Elite, ou Elite Explosion, alguma coisa assim, cara. Eu não vou estar tá lembrando agora o nome. Elite Dangerous, né? Questão gráfica, comparado um pouquinho com Elite Dangerous, ele é bem parecido, assim, bem real. Só que o que eu vi, assim, é que você não consegue sair da nave. Então você fica lá fazendo as suas batalhas, ou você vai para um planeta, explora e tudo mais, e não tem muita coisa. Até o pessoal reclamou para fazer. Eu não joguei, então isso é meio que um preconceito. Por isso que eu não vou falar muito a profundo de No Man's Sky e de Elite Dangerous, tá? Mas a proposta de um e outro, até para quem jogou os 3 jogos, falou, cara, realmente, com base na opção dos outros. Então, assim, e pela cabeça dos outros e tal, mas eu vou trazer um vídeo específico sobre só isso, comparando um jogo com o outro, porque a proposta do Star Citizen é realmente você viver no jogo, você. Ir lá coletar as naves e tudo mais, você passa muito tempo dentro do game assim, tá? Vocês percebem ali que não tem a mira, que nem tem o crosshair e tudo mais na pistola. Então, o FPS lembra muito o Battlefield 4, tá? A questão do FPS dentro do Star Citizen. E, cara, é um mundo aberto, você pode fazer o que quiser e aquilo vai interferir muito na tua tratativa com os outros players ou com os NPC e tua reputação como vai ser colocada dentro do jogo. Tá. Como o jogo está em desenvolvimento, não se preocupe. Tá. E com relação aos comandos, vou trazer mais vídeos aí para o canal. Beleza? Eu tentei fazer o mais completo possível aqui, explicando o que é Star Citizen, explicando um pouco do gráfico, um pouco da mecânica, um pouco da jogabilidade, mas mais vídeos com tutoriais, com dicas virão aí
para Star Citizen, beleza? Com relação até se vai ter vida nos outros planetas, se não vai ter vida, o que, que dá para destruir, o que, que não dá, como que está funcionando a atualização, etc. E também, se você tiver muito mais interesse de ver como é que está o desenvolvimento do jogo, por favor, entrem no link que eu deixei na descrição para o canal do Star Citizen. Cara, eles postam lá praticamente um vídeo a cada 15 dias ou um vídeo por semana também, falando como que está o projeto, como que está o desenvolvimento, como que eles montam, como que eles detalham, cara, no Brush Paint, eu acho, ou na Cry Engine, cara, que eu achei assim muito legal, a questão, o carinho que eles têm com a relação de detalhe dos jogos. Parece que, tipo, todo o jogo que alguém queria que fosse um emulador na vida, é claro que foi um pouco pro tema espacial, tá, do mundo aberto, porque, cara, se você fizesse um jogo entre essas voltado só pra guerra, que nem é o Battlefield, você fica ali fazendo PVP, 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 ou faz a campanha, aí faz de novo PVP, tipo, você não tem uma interação, tá? Aí você vai pra um MMORPG de mundo medieval, fica naquela coisa assim, ah, vou ter que matar bicho, que nem World of Warcraft, mata o bicho e lança uma nova expansão, mato mais bicho, aí lança uma nova expansão, tipo, fica muito, pra mim, no meu ver, assim, cara, você fica muito repetitivo. Não que talvez, e futuramente, Star Citizen seja repetitivo com questão de objetivo, de você fazer isso, fazer aquilo outro. Mas às vezes você pode pegar, cara, hoje eu vou só andar de carro num planeta. Vou ver o que está destruído ou não está. Ah, vou construir minha casa nesse planeta X. Vou construir uma base militar no planeta Talaral. E por aí vai, vou invadir não sei o que. Então assim, ele não fica limitado só naquele mundo. E tá todo mundo apelidando de como se fosse um The Sims no espaço, entendeu? Porque você consegue fazer praticamente quase de tudo. É óbvio que a proposta vai ser fazer tudo dentro do game, tá? Construção, etc, etc, etc. Mas isso depois que o game for lançado. Então, assim, a proposta do jogo, cara, é muito foda. E uma coisa que eu não comentei, mas vou deixar talvez para um outro vídeo, só vou dar um resuminho aqui. É assim, será que o pessoal vai querer e vai começar a vender, tipo, vai juntar dinheiro dentro do jogo? É óbvio que eles não vão conseguir, talvez, barrar isso. É mais conseguir juntar uma grana, farmar gold do jogo e vender para aquelas pessoas que querem. Porque, assim, você tem o gold do jogo, tá? Isso eu vou estar falando mais pra frente. Você tem... eu vou estar falando num vídeo só se o jogo vai ser pay to win ou não. Porque, assim, você tem dentro do jogo, sim, algo que diz respeito com relação a cash para você poder ou não vender. Você farma dentro do jogo ali os créditos. Eles falam, galera, eu tenho, sei lá, eu tenho 100 mil créditos aqui. Vocês vão querer comprar por reais esses créditos? Eu estou vendendo, sei lá, 10 mil créditos a 20 reais, entendeu? Ou a 30 reais, porque hoje o crédito lá é vendido por dólar, tá? Então 10 mil créditos são 10 dólares, tá? Então você venderia 10 mil créditos. Olha, cara, essa cena, cara, é sensacional, galera. Tipo, eu acho ele muito foda, então eu tive que fazer esse vídeo completo aí. Olha só isso, cara, vermes malditos, cara. Cara, graficamente falando, mano, esse jogo, cara, é muito foda, cara. É muito surreal, cara. Sério, vale muito a pena, é muito bacana, certo? Então, assim, isso vai ficar para outro vídeo. Quem quiser vender créditos, farmar dentro do jogo e vender por fora depois, aí fica a teu critério. Não sabemos se o jogo vai banir, se pegar ou não. E por aí vai, beleza? Então, galera, gostou do vídeo, curta, compartilhe, tá aí um completo aí sobre o que é Star Citizen e qual que é a proposta do jogo. Eu espero que o vídeo não tenha ficado muito longo e eu espero também que vocês tenham curtido essa apresentação aí do game, beleza? Fui, boa sorte e vejo vocês no espaço!